Calma, calma, tá? Já desliguei o áudio. Bora, bora. Tô aí. Já vou, já. Com a sua linha já daí, tá no lado ainda aí. Eu vou ganhar certo de novo. Ah, Abu, eh, entah kau kalau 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 kalau. अब हो गए घर पर बंद कर 1 मिनट के हो गए।